Oi, gente! Cheguei para mais um vídeo. Bom, gente, vim trazer um tutorial desse olho babadeiro, todo maravilhoso, cheio dos brilhos. Olha que glamour. Bom, gente, vou usar essa sombrinha maravilhosa, essa roxinha. Não sei a marca, tá? Não sei a marca dessa paletinha, não, mas assim, uma sombrinha roxa, assim que você tiver na sua casa, vai ser sucesso. Pega um pincelzinho e já vou esfumando. Gente, olhando assim, parece um olho que você vai perder meia hora. Em cada olho, obviamente, né? Mas não, gente, meia horinha só faz tudo. Porque ele é muito simples. Você acha que é um bicho de sete cabeças, mas não é. Deixa eu pegar um outro pincelzinho. Que eu perco meus pincéis, você sabe, né, gente? Um pincelzinho, que eu usei a sombrinha bege. Vou usar o beijinho desta paleta. Não sei se tá focando. Aqui, ele é mais beijinho. Vou passando rente a sobrancelha. Agora eu vou usar essa sombra líquida maravilhosa da Kim Disse Berenice. É glitter líquido. Tô tentando ver o nome primeiro. É Rosa Lex. É esse lindíssimo da Kim Disse Berenice. Gente, olha essa embalagem. Com brilho. Olha. Pirei. Coloquei numa plaquetinha, tá? Vou colocar aqui. Coloquei esse olho, né? Vou colocar o outro. Vou colocar aqui uma quantidadezinha. Aqui, cola de cílios que eu usei nesse olho. Agora eu vou pegar esse pincelzinho da Ruby Rose, que tem um formatinho mais redondinho pra gente fazer o nosso cut crease. Pego ele, uma quantidade boa assim. E vamos lá, agora é a hora da concentração. Passei assim no rumo. Vou usar agora um pincel de silicone para colar glitter. Eu achei o formato dele super bom para fazer o desenho. Agora sim, a gente vai marcando, ó, bem. Agora peguei um pincelzinho cônico. Usei um pouquinho de preto dessa paleta. Bem pouquinho, tipo, só encostou, porque eu achei ele bem pigmentado. Não botei tanta fé, mas o bichinho é pigmentado. Só encostei. Agora pego o roxinho de novo. Passo bastante aqui no finalzinho, ó. Agora vamos esfumar. Eu vou entrando com a sombrinha marrom. Marrom não. Eu uso tanto marrom que essa maquiagem eu não usei marrom, porque eu falei, não vou usar marrom. Vou entrando com roxo com preto pra dentro, ó, da sombra. Pra não ficar tão marcado. Agora eu vou fazer a mesma misturinha com pretinho e o roxinho. E vou usar o pincel cônico pra passar abaixo da linha d'água. Agora o pincel que eu usei pra esfumar, vou esfumar aqui embaixo. Bem pouquinho, mas é só pra não ficar aquela coisa reta, bem marcada, sabe? Agora do delineador, vou usar esse delineador líquido da Tracta. Os cílios que eu vou usar, esse maravilhoso da Miss Friend. A cola que eu gosto de usar sempre é essa daqui da Kiss New York, que é muito boa. Já usei ela, rosinha, que é um rosinha com verde, que é muito boa. E é 16 horas, gente, dura pra caramba. Coloco naquela plaquetinha. Faço em um palito de laranjeira, ó. E aplico na base dos cílios. Agora eu vou deixar aqui secando um tempinho. Enquanto isso, você vai fazer outra coisa. No meu caso, vamos passar um pouquinho de iluminador. Terminei de passar, né?
Vou usar um pincel língua de gato pra aplicar. Usei a douradinha. Com essa mais rosada. Aqui eu passei um pouquinho só. Mas, como eu fui fazendo o olho, eu acabei estragando um pouco a pele, né? O ideal é fazer a pele depois. Mas eu já tava com uma maquiagem durante o dia. Aí eu quis dar uma reaproveitada na pele e fazer o nosso olho. Gente, no caso, eu tô passando bastante, porque quando eu for fazer as fotos dessa maquiagem, não aparece. Pior que não aparece mesmo. Eu já tô com bastante, até pra vocês verem como fica. Ó. Enquanto isso, você vai beber uma água. No dia a dia, você pode ir passando batom, essas coisas. Eu já adiantei. Enquanto esses cílios estavam secando, eu passei o batom pra vocês, que eu já vou mostrar pra vocês qual que é o Helena, da Bruna Tavares, que, gente, ele é maravilhoso. É da linha Girassol. Quando os cílios tá quase sequinho, ó. Tá branquinho ainda, mas as laterais já estão bem sequinhas. Não sei se vocês conseguem ver. Mas, ó, não tá nem transferindo. Pego com a pinça. E agora eu vou ajeitando. Prontinho, ó. Agora vamos passar uma máscara de cílios pra dar uma unida nos cílios. Vou usar essa daqui da RK By Kiss. Gente, essa máscara é uma das minhas favoritas. Agora que o olho tá pronto, gente, eu pego um pouquinho do nosso iluminador, esse mais clarinho, ó, e coloco só um pouquinho aqui, ó, pra iluminar no cantinho lacrimal. Eu dou uma esfumadinha, ó. Bom, gente, essa é a nossa make. Espero que vocês tenham gostado do nosso olho meio degradê, rosé, aquela coisa maravilhosa. E isso aí, gente. Não esquece de compartilhar com as amigas. Pega o link aqui embaixo, manda no WhatsApp, manda no Facebook, manda no Instagram. Manda onde tu quiser, menina. Divulga com as suas amigas. Fala pra elas se inscreverem aqui no canal e eu aposto que você já é inscrita, né? Porque você tá assistindo aqui, é porque a gente já é amiga, né? Então, se inscreve no canal. Deixa muito joinha, ativa o sininho pra receber todos os vídeos em primeira mão. E um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!